Faz um bonde reunido, faz um bonde reunido. Na baixa do sapateiro, atravessou pesadão. Vem pra Vila do Pinheiro, pra cobrar quem tá errado. Recruta os mente pura, era o bonde do mano. Exterminando o Samu, a bala comeu de noite, a bala comeu de dia. O certo prevaleceu, com a pureza dos cria. O tempo veio passando, rolou vários tiroteios. E hoje faz 11 anos, quer ter CP no Pinheiro. Comunidade feliz, morador festa juntinho. Chocou e o cria, administra certinho. E na Vila do João, droga vende igual petróleo. Do lado do pescador, já fugiu do ouvido do olho. O mano investiu. Agora o mano viu, vai tacar sem com G3. Tambor de 75, tá no AK cromadão. Vários carros, várias motos, na contenção do patrão. É a Vila do Pinheiro, bonde com vários fuzil. Terceiro comando puro, a tropa do mano viu. É a Vila do Pinheiro, bonde com vários fuzil. Terceiro comando puro, a tropa do mano viu. É a Vila do Pinheiro, bonde com vários fuzil. Faz o trem da facção, quem fecha com mano viu. Faz o trem da facção, quem fecha com mano viu. Mas é que já foi tá passando, mas tá na memória. Lá na esquerda tá baqueando o baile da vesta. Puxando um bonde pesadão de 80 vagabundo. Quando esse trem mandava rima, cá fazia barulho. Conquistando sempre o respeito de todos os amigos. Porque pra gente é o exemplo certo de bandido. Conquistou o nosso complexo sempre em união. E dando o nome da quadrilha de constelação. Mas parecia que sabia o que ia rolar. E sendo assim instruiu bem o mano TH. Pra hoje tá levando em frente a firma do facão. E superar com pulso firme aquela ocupação. E hoje todos os amigos tem que se unir. Porque o que o mano construiu ninguém vai destruir. Todos nossos inimigos que se aventurar vão conhecer os talibã da tropa do TH. Pode vir todos os velhos que estão fora daqui. Porque nós temos é só melhor que a cá. Antes de vir, escuta o que eu vou te falar. Respeito o terceiro comando. Pode vir todos os velhos que estão fora daqui. Porque nós temos é só melhor que a cá. Antes de vir, escuta o que eu vou te falar. Respeito o terceiro comando. Pode vir todos os velhos que estão fora daqui. Porque nós temos é só melhor que a cá. Antes de vir, escuta o que eu vou te falar. Respeito o terceiro comando. Alemão não tenta não, porque nós tamo pesado. Mais de 80 maçarico, baqueando destravado. Fundamento é o facão, no complexo do astronauta. E a QH montou o esquema, o fuzil nunca adiantado. Se os acessos tá minado, no miolo é a gente. Tô com AK de 70 e com mochilão de pente. Fui treinado pelo mano, tô pronto pra combater. Alemão deixa bem claro, se brotar vai se fuder. No complexo da maré, a gente é o caô. VJ Palácio 3, quem tá é o pescador. O G3 tá afiado, o Meo tá também. A R com tamborzão, tô aqui com tambor de 100. Se brotar de peito aberto, alemão tu passa mal. Já botamos a ponto 30 no retão da principal. E os Adelaide, na VJ não indica. Desce da pedreira e vem ver a ponto 30.